Monstruoso, absoluto e gratuito do Luizinho do Acordeão. Eu disse aí o seguinte: presta atenção no seguinte, começar se for uma vez, nunca mais vai deixar de ir, porque o europeu hoje adora forró e já está montando a nova turnê do Luizinho do Acordeão
por toda a Europa, vamos ampliar o mercado europeu, o que ele merece. Se eu vou a tomar aquela cerveja alemã, ficar só vendo, e dizer: o bicho é bom demais! Aplauda, aplauda! Sucesso no Brasil, sucesso na Europa, sucesso no planeta! Obrigado, meu irmão. Doe pra ver. Como a gente de festa, vou pra mim, viu? Ficar na festa. Tem convidado aí, viu? Aplauda essa bola, aplauda essa bola, aplauda essa bola. Esse cara.